Entre a matéria elementar e o infinito Criador, reside um espectro de vida que pode ser dividido em pelo menos 7 níveis primários, como seguem. A primeira densidade é a mais baixa, correspondendo às partículas subatômicas, átomos, moléculas, substâncias químicas e minerais, onde o desenvolvimento consciente é rudimentar e limitado, à simples consciência na melhor das hipóteses. Como a consciência, o livre-arbítrio e o não-determinismo andam de mãos dadas, o comportamento imprevisível dos sistemas quânticos é devido à sua imersão em um nível infinitesimal, mas não zero de consciência. Há uma consciência primordial cega. A segunda densidade engloba a vida vegetal e animal, onde a consciência primeiro experimenta o esforço, a vontade, a paixão, o impulso, a dor ou o prazer. Exemplos das formas de vida de segunda densidades mais baixas incluem plantas, bactérias, fungos, cuja consciência é rudimentar. As maiores formas de vida de segunda densidade começam a experimentar os primeiros sinais de livre-arbítrio e autoconsciência. A terceira densidade inclui humanos e outros seres não polidos como nós. Os seres 3D possuem a semente da autoconsciência e do livre-arbítrio. Com estes, eles começam a explorar sua própria individualidade e sua relação com os outros, e consequentemente começam a escolher se aperfeiçoarem na sua individualidade, ajudando ou explorando outros. Esse processo vem com uma miríade de experiências e lições acumuladas ao longo de muitas vidas que martelam seu núcleo de individualidade e o exaltam. À medida que a escolha da polaridade se solidifica e as limitações e ilusões da vida em 3D são superadas, um limiar é finalmente alcançado onde se tem mais consciência e energia metafísica do que pode ser contido pelo reino 3D da experiência. E assim, transcende-se ao próximo nível. Quarta densidade. Inclui seres que transcenderam parcialmente as limitações do espaço-tempo. Eles se situam na fronteira entre a fisicalidade e os reinos não físicos mais elevados. Os seres da 4D e seus ambientes são parte físicos e parte etéreos. Para eles, a fisicalidade é plástica e responsiva ao pensamento. Telepatia e habilidades sobrenaturais vêm facilmente. Eles existem por trás da cortina dimensional e podem projetar em nossa realidade física à vontade. Alguns são positivos, outros são mais negativos. O objetivo espiritual da existência 4D é alcançar a compreensão da consciência e o domínio da mente sobre a matéria, evoluir como uma sociedade coesa e viver plenamente a escolha da polaridade espiritual com a intensificação do amor e da dedicação. Entidades e sociedades 4D inexperientes tendem a carecer de sabedoria e perspectiva em comparação com as mais experientes. Quinta densidade é um estado de existência completamente não físico. Ele funciona tanto como uma zona de parada, a vida após a morte, para almas de segunda dimensão, terceira e quarta, e como um reino nativo para seres de quinta dimensão, que evoluíram para essa densidade após transcender da quarta. Os nativos da quinta dimensão parecem focados em acumular a mais alta sabedoria e a total perfeição de sua individualidade. Essa é a primeira densidade que é totalmente não física. A sexta densidade é também completamente não física ou etérea, ocupada por entidades individuais que atingiram a perfeição no que diz respeito à evolução pessoal, que então se juntam a outros indivíduos aperfeiçoados para evoluírem juntos, como uma unidade de grupo de alma. Eles existem como seres de energia em um reino completamente fora do espaço-tempo. Eles estão fora da Matrix,
por assim dizer. A sétima densidade é a unidade com o Criador, com o todo, e a total dissolução da existência individual, embora não através da aniquilação da consciência, mas da realização da expansão infinita da consciência que permeia toda a vida e toda a existência. Não há limites nítidos entre as densidades. Elas se misturam de forma relativamente suave, como as sete cores do espectro de luz. Assim, temos animais como os bonobos ou golfinhos, que podem ser seres tridimensionais. Mestres humanos, que têm entendimentos e habilidades similares à dos alienígenas. E alienígenas, de tal divindade e não fisicalidade, que podem ser também considerados como seres de luz angélicos. Espero que vocês tenham entendido as dimensões, suas diferenças e suas similaridades. E qualquer dúvida, não hesitem em enviar e-mail para nós. lightenergeticsoul2018@gmail.com. Gratidão, muita paz e muita luz.